Eu me pergunto quem manda nesse país? Por que se conserva essas taxas de juros? De juros, principalmente. Essas taxas de juros de fantasia que sangra o país. Deixa a margem para crescimento pequena. É difícil, cara, dirigir um país como este. Agora, ao mesmo tempo, um país tão alegre, todo carnaval, tão interessado no futebol. Celso está no panteão dos grandes demiurgos do Brasil, os inventores do que a gente pensa sobre o Brasil hoje. Quer dizer, esses grandes inventores são todos autores da década de 30, os autores do modernismo brasileiro. Isso é uma grande tirada de Antônio Cândido, que nomeia Caio Prado Júnior, Gilberto Freire, Sérgio Buarque, como os três grandes demiurgos. Eu agrego o Celso a esse panteão. Ele é o quarto demiurgo do Brasil moderno. O único grande pensador brasileiro do século XX em economia. O único grande. Os demais são pensadores, mas não chegam ao fôlego do velho. Ele é um pensador. Formulou um pensamento original que não estava aí disponível. Um dos grandes pensadores. E a outra coisa é que ele é um homem da ação, um homem moral. Portanto, ele é possuidor de uma filosofia moral que ele leva à prática e que não se distancia. Então, ele tem sempre um horizonte moral e uma ânsia de superar o presente. Por mais que ele tenha uma consciência dramática de que realmente o presente está muito distante do futuro que a gente sonhou quando era mais jovem. Celso Furtado sempre foi um reformista. Sempre foi um reformista. Um homem que achava que com reformas de estrutura era possível transformar o Brasil. Era possível transformar o Brasil com reforma de estrutura. Claro que acompanhadas de uma política econômica responsável. Difícil falar sobre a infância, a própria infância. Né? Eu nunca imaginei ser o que fui. Um grande elemento de surpresa em tudo isso. Né? Agora, o talento, me parece, está em saber orientar-se dentro dessas possibilidades tão variadas. Agora, eu me imaginava ser um homem de letras. E daí pensar em ser um escritor de ficção. Mas com o tempo eu fui observando que meu forte não era para ficção. Meu forte era conseguir captar o essencial da realidade. Quer dizer, aí eu percebi que eu no ensaio era muito mais forte. E isso foi uma mudança importante no meu caso. Intuir onde eu podia dar mais. Onde minha cabeça, minha inteligência era mais frutífera. Eu percebi que não era nem da ficção. Nem era de outras coisas, como podia ser, digamos, o teatro e tudo isso, que também era corrente na época, que atraía muito. Eu percebi que, na verdade, o meu forte está em poder captar o essencial da realidade através da análise. Quem estuda, você entendeu o Brasil? Essa capacidade de sair, de transformar o mundo real em exercício mental, é que eu percebi que era o meu ponto forte.
Logo depois da guerra, eu fiquei com um desejo enorme de conhecer o mundo, de conhecer a Europa, de verdade. Eu tinha estado na guerra lá, tinha viajado pela Europa inteira. Eu tinha estado naqueles países da América, da Europa Central, estavam destruídos. Eu estudei tudo aquilo. Queria, então, ver mais a fundo e estudar a Europa, estudar o mundo. Quer dizer, que me abriu o mundo. Essa coisa veio espontaneamente. Liquidei tudo que tinha, com minhas economias, tudo. Tomei uma terceira classe de navio, em francês, o Désirat, um negócio que chamava esse navio, e fui embora para a Europa. Quando chego na França, encontro com um francês, que tinha estudado no Brasil, o professor Pierre, e ele então me põe a. Começa a conversar, ele disse: mas Celso, você está perdendo tempo, você está em economia. Seus interesses, sua visão do mundo, depende muito do seu conhecimento de economia que você tenha. Você se matricula no doutorado de economia. Você já tem o título de bacharel em direito, né? Pode fazer isso. E eu fui, me matriculei na escola mais avançada da França. Ele percebia, ele disse, eu ia dirigir a minha tese, para fazer uma tese já. E então, me pus a estudar economia, e isso me permitiu, por exemplo, viajar pela Europa já com outra visão das coisas. Aí fui para a Inglaterra, eu sabia bastante bem inglês, me ajudava, e fui para a Alemanha também, só não fui para a Rússia, porque não era possível, era tão complicado ir à Rússia, eu desisti. Mas fui para a Iugoslávia naquela época. E havia muita coisa. E da Iugoslávia, eu fui estudar a construção do Estado de Terra pela juventude. Isso é um tema muito bonito. O jovem mobilizado para ajudar a sociedade a construir um Estado de Terra. A herança keynesiana e a experiência da guerra mostravam que o Estado pode ser um ator decisivo na história. Furtado sente que isso é uma novidade fundamental. Mas a guerra mostrou, e o keynesianismo continuaria mostrando, que o Estado pode, sim, em determinadas circunstâncias, dar partida em grandes transformações e até monitorá-las ao longo do tempo, etc. Então, Furtado vê o pós-guerra como um laboratório. Havia o planejamento da guerra, que os alemães se desenvolveram muito. O problema é esse de planejar para aumentar a eficiência da guerra. Depois veio o meu planejamento para a reconstrução. Os franceses trabalharam muito nisso, como os belgas, trabalharam muito. Reconstruiu esses países destruídos. Foi interessante, porque eu vivi todo esse período e, na verdade, nesses dois anos, a CEPAL deu um chute muito forte, muito alto. Foi exatamente a batalha do sistema de intercâmbio. Mostrar que os países subdesenvolvidos eram uma realidade da dominação, efeito de dominação. Era uma coisa muito séria. O subdesenvolvimento não era uma coisa de função fácil e simples. Era um problema político muito grave. En el caso de la CEPAL, Prebisch es el gran, digamos, el gran articulador, el pensador fundamental. Él colocó el tema en términos de lo que él llamó las relaciones centro-periferia. Él conceptualizó el mundo
Dice, el mundo está constituido por países centrales, que son los países productores de manufacturas, que son los países que controlan la innovación tecnológica, que está consustanciada con la manufactura, y hay los países periféricos. Nosotros, América Latina, somos países periféricos. Entonces, lo que tenemos que hacer es superar esa dicotomía centro-periferia. Esa es la colocación de Previs. Y él hace una serie de estudios de varios países latinoamericanos para mostrar que la situación es similar en los distintos países. Y él se rodea en ese esfuerzo intelectual, él se rodea de una serie de economistas jóvenes provenientes de varios países, y entre ellos probablemente el más destacado, ciertamente, es Celso Furtado. En el caso de Furtado, él dio una contribución adicional en 54, cuando, lutando con la idea del círculo vicioso de la pobreza, que era una idea sueca, de Myrdal, él dice que el círculo vicioso de la pobreza podía romper. Não era uma questão de baixa poupança, era uma questão de que, efetivamente, parte do excedente que estava sendo exportado para os centros podia ser retido se você, aqui dentro, criasse uma indústria que gerasse emprego assalariado, que gerasse salários, que gerasse progresso técnico, etc. Essa é a ideia matriz. E foi esta ideia que o próprio Getúlio Vargas, em 54, no Congresso Quitandinha, deu apoio para manter a CEPAL, porque os americanos não queriam manter a CEPAL. Quer dizer, feita a tese original de que nós não devíamos continuar com apenas produtores de matérias-primas, tese lançada em 49, é evidente que os americanos não queriam que a CEPAL continuasse nessa linha. Queriam que fosse apenas uma secretaria auxiliar. As origens do desenvolvimentismo têm dois vetores básicos. O Estado varguista que estava sendo formado, o novo Estado Nacional, com entidades como a Confederação Federal de Conselho Federal de Comércio Exterior, o DASP, durante a guerra, o Conselho de Mobilização Econômica, e o outro vetor são as entidades do setor privado, CNIF, ESP, etc. O grande líder, nesse momento, do pensamento desenvolvimentista, o grande formulador, vai ser o Roberto Simons, o grande industrialista Roberto Simons. Ele, digamos, passa, entre aspas, o bastão da liderança do pensamento desenvolvimentista, quando falece, em 48. Eu diria Rômulo de Almeida, que é o chefe do Departamento Econômico da Confederação da Indústria e depois vai se tornar o chefe da Assessoria Econômica de Vargas. Ele reúne em torno a ele, nessa assessoria, homens como Jesus Soares Pereira, Inácio Rangel, extraordinárias figuras do pensamento da criação institucional brasileira. E é nesse momento que Celso Furtado está vindo da CEPAL, 53, 54, para a comissão mista CEPAL-BNDES, para aplicar técnicas de planejamento ao Brasil, e vai ter um efeito mobilizador importante. Vai, por exemplo, criar o Clube dos Economistas, que reuniu um celeiro assim, de técnicos de governo, intelectuais, que estavam pensando no problema do desenvolvimento econômico. E daí para diante, então, ele vai se tornar, Celso Furtado, a grande referência, o grande líder do pensamento desenvolvimentista de orientação nacionalista do Brasil. Bom, obviamente, na década de 50, houve um debate acirrado entre monetaristas e desenvolvimentistas. Debate do qual participou, por exemplo, Campos versus Prebis. Está claro? Bulhões e Campos versus Furtado. Então, na verdade, essa escola monetarista, da restrição monetária, da restrição do crédito, etc., que culpava a inflação, foi abatida pelas teses separadas. Tem aqui pressões inflacionárias estruturais ligadas ao estrangulamento externo. Depois tem os mecanismos de multiplicação. Aí sim, tem a taxa de câmbio, tem a propagação pelos preços. Vinham todos os mecanismos de propagação. Essas, os documentos centrais, foram os que eles escreveram em toda a parte, os nossos desenvolvimentistas. Inclusive um mais jovem, que, enfim, que é da minha idade, mas mais jovem do que o Prebisch, mais jovem que o Furtado, que era o Assunca. Toda a década de 50, de 54 a 60, o debate esteve dominado
hegemonizado do nosso lado pelo pensamento Furtado. E isto foi sempre. Duas influências são marcantes na formação de Celso, o Weber e o Karl Mannheim, com a sua sociologia do conhecimento. Quer dizer, o conhecimento se forma para agir. E isso marca e distingue Celso dos outros grandes pensadores brasileiros. Quer dizer, ele não teorizou sobre o passado, ele teorizou sobre o presente e sobre o futuro. Quer dizer, era um pensamento feito para agir. Conseguiram finalmente levar o suicídio de Getúlio. Porque só se entende o suicídio de Getúlio e aquele drama todo partindo da realidade brasileira. Tem que ver um problema só por meio brasileiro. E o suicídio veio por um choque tremendo. Eu me recordo que eu estava em Santiago do Chile, quando chegou a notícia do suicídio. E todos nós nos reunimos. Era uma conferência internacional, tinha muita gente importante nessa conferência, e todos ficaram indignados com o tratamento, com a situação no Brasil, o que tinha feito a direita no Brasil. O que houve com a morte de Vargas foi tentativa de golpe de Estado, foi desestabilização dos movimentos políticos, mas não houve interrupção do processo de instrução da tese central. Nem houve interrupção da luta sindical, não houve. O que houve depois no plano de metas, e isso é que levou o Furtado, isso é que levou o Fernando Henrique a dizer que não tinha, que o capitalismo era associado, é que o plano de metas do JK propõe uma associação entre o capital estrangeiro e o nacional, por exemplo, a indústria automobilística, está claro. Então há uma divisão de tarefas e eles atraem, a partir da 113 do Goudin, que é 55. Houve uma ligeira interrupção, foi o governo Carlos Luz. Ali o Goudin assumiu, o Ministério da Fazenda durou 6 meses e fez uma instrução cambial, que era a 113, que dava cobertura cambial, que permitia o capital estrangeiro entrar em condições mais favoráveis do que o próprio capital nacional. Está claro? E apesar de que o JK prometeu que ia tirar, não tirou. O plano de metas ele vai ser concebido no momento em que havia uma incerteza sobre o que o Estado faria. Quando Getúlio cai, há uma grande incerteza sobre a continuidade do processo de industrialização, que era visto por muitos como a viabilização da riqueza, a superação da miséria. E Furtado estava participando, de alguma maneira, da elaboração desse plano, que tem dois vetores que vão informar a concepção dele. O primeiro vetor é o vetor de planejamento em geral, que veio com o CEPAL, com as técnicas de planejamento que ele trouxe da CEPAL, que vai exercitar na comissão mista CEPAL-BNDES. E outro vetor, talvez mais importante, é o que vem da comissão mista Brasil-Estados Unidos, onde estavam Roberto Campos, Lucas Lopes, que é a ideia do planejamento setorial. O plano de metas terminou sendo um plano essencialmente setorializado, que parte da ideia de pontos de estrangulamento que se transformam em pontos de germinação de crescimento. Havia poucos brasileiros em Cambridge, uns 2 ou 3, quando chega o Celso Furtado, que foi procurar um contato com o Celso. Foi extremamente agradável, simples, como é o Celso, uma pessoa sem maiores complicações, sem pose, frugal, discreto. Ele me disse que estava escrevendo sua obra principal,
que é essa interpretação do desenvolvimento brasileiro, da história econômica do Brasil. Conversavam sobre essa originalidade brasileira dos ciclos, né? Ciclo econômico, ciclo do ouro, ciclo da cana-de-açúcar, ciclo do café, etc. Isso como parte da manifestação do fenômeno do subdesenvolvimento. Formação Econômica no Brasil é um livro importante na história, na verdade, do pensamento econômico no mundo. O grande historiador francês, Fernand Braudel, que foi seguramente o maior historiador econômico do século XX, disse isso. Formação Econômica do Brasil é uma coisa absolutamente criativa e sem paralelo. Celso Furtado combina a teoria econômica keynesiana com análise histórica e faz uma coisa que não há paralelo no mundo. Nós, brasileiros, às vezes, não sabemos disso, digo os economistas brasileiros. Ninguém fez o que Celso Furtado fez em Formação Econômica do Brasil. Essa junção entre teoria macroeconômica e história para, na verdade, realizar uma espécie de dinâmica das estruturas que vão constituindo progressivamente o capitalismo no Brasil. Isso, de alguma forma, resulta. Quem lê depois o livro completo percebe que a lógica do processo histórico brasileiro é levar a concentração de renda. E, portanto, levar ao subdesenvolvimento. Você reproduz sempre a estrutura subdesenvolvida. Isso aí é que se deve dizer. Tanto assim que eu nunca me interessei em desenvolver essa parte final do livro. Porque essa coisa de ter a parte final do livro podia ser uma análise de como sair para a rua, de gritar. Você já ganhou a batalha do desenvolvimento. E a verdade é que para assumir esse comportamento, nós tínhamos que ter uma ideia muito mais completa do desenvolvimento, globalmente. Subdesenvolvimento e desenvolvimento. Uma visão histórica muito mais. E essa visão histórica leva logo à concentração do poder. Quem manda, quem distribui a renda no Brasil? E por isso eu digo, eu não estou disposto a dar essa briga agora. Naqueles anos 50, eu estava dizendo, não posso abrir o peito para me lançar na briga sobre esse tipo, porque vão me acusar de esquerdista, vão acusar de marxista, disfarçado, e se prejudica o avanço das ideias. Porque para evitar essa dificuldade, que era puramente ideológica, mas era real, eu disse assim, vamos ficar por aqui. E assim, o livro chega a uma... É inconclusivo, desse ponto de vista, porque as fases se sucedem todas e todas levam quase a mesma coisa. Você não consegue um fio de avanço. Então, o estudo sobre o desenvolvimento está por ser feito. Essa coisa que eu insisti muito, é preciso ter uma teoria do subdesenvolvimento, isto é, das estruturas que são dominadas, e que, portanto, a distribuição da renda está condicionada por esse efeito de dominação. Isso é muito difícil. Eu estava na Inglaterra, em Cambridge, né? Quando voltava para o Brasil, ia para Santiago do Chile, que ainda era ligado à CEPAL. Quando eu chego no aeroporto, já havia dois diretores do BNDES me esperando, Evaldo Corrêa Lima e Clemente Paiva Leite. E eles disseram, Celso, há uma situação muito favorável agora e queremos que você venha para se incorporar à direção do BNDES.
trazemos um convite da parte da diretoria do banco, da presidência da diretoria do banco. Eu, então, fui lá agradecer de uma reunião da diretoria e disse o seguinte: eu tenho muita satisfação e muita honra participar da diretoria do banco, se o banco criar uma área especializada. Eu não é para vir aqui preparar projeto, discutir coisa, que tem muita gente boa para fazer isso. Eu aceito se o banco quiser criar uma área especializada, um diretor para preocupar-se dos problemas do Nordeste. Todo mundo achou aquilo muito bom. E eu então fui ao Nordeste, visitei tudo, examinei o que o grupo já tinha feito, que era trabalhos técnicos, assim, e disse: eu vou sair. Eu saio de imediato para um estudo de conjunto, para definir e definir as bases de uma verdadeira política nova para o Nordeste. E a gente pode sensibilizar a administração, o governo, etc. Eu me pus a isso. Então, me pus a trabalhar seriamente nessa coisa. Quando estou já bastante adiantado, porque a minha ideia era, dentro de uns 6 meses, ter uma coisa, ou até menos, uma coisa pronta para levar ao governo, então, a direção do banco, né? A direção do banco levaria ao governo. Aconteceu um acidente, que sempre acontece, né? Foi que Juscelino ficou muito nervoso com o problema do Nordeste, com a perda das eleições, que houve em 58. O PSD perdeu não sei quantos estados. Os militares ficaram muito nervosos com a coisa de Julião, porque você tem em conta que tinha havido a Revolução Cubana pouco antes, né? Estava tudo isso um pouco quente. Houve pressão de vários lados. Então, Juscelino decide, confia ao chefe da Casa Civil, que é a Sete Câmara, o embaixador Sete Câmara, a ideia, sempre o método juscelino, né? A tarefa de reunir um grupo de gente entendida em Nordeste para discutir, sair para qualquer coisa. É uma solução. Eu me recordo, Sete Câmara diz: não é problema nenhum, porque tem o Celso Diretor do BNDES para o Nordeste. Já está trabalhando nisso. Então, sobe todo mundo para o Rio Negro. Aí eu fui encarregado de falar em nome dos presentes. Eu nunca tinha visto o Juscelino, né? Nele, nunca tinha estado com o Juscelino. Né? E então eu digo, eu tenho provavelmente 15, 20 minutos, né, para vender uma ideia. Né? E eu passei, em 20 minutos, eu expliquei ali que a política do governo anterior era totalmente anacrônica, ou a mesma aquela que está sendo usada, era uma política que não tinha nenhuma, baseada nas velhas concepções de hidráulicas, etc., etc. E que era necessário uma visão completamente diferente. Não lutar contra a seca, mas considerar a seca como parte do sistema ecológico nordestino. E, portanto, criar no Nordeste uma economia que pudesse viver com a seca. Não se trata de ir contra as secas. Criar um sistema viável econômico. Portanto, trata de desenvolver todo o Nordeste, não é só a seca. Problema global. E me disse então o seguinte: olha aqui, nós vamos sair para uma nova política para o Nordeste, como o senhor está aí sugerindo. Agora, essa política vai ser prioritária no meu governo. E eu só lamento que ela não tê-la iniciado no começo do meu governo, porque ela seria para mim tão importante quanto Brasília foi. Juscelino comprou ele mesmo. Juscelino comprou do Celso o otimismo que ele tinha. Quer dizer, ele conseguiu encontrar uma formulação que o autorizava no seu otimismo, que o autorizava no seu romper fronteiras nunca antes devassadas na sociedade brasileira. E com o entusiasmo que eu tinha naquela época, isso me comunicava muito. Está tudo pensado. Juscelino, está, finalmente temos um pensamento orientador. Vamos sair para essa briga. Eu só lamento, Celso, que você não tenha chegado aqui antes. Perdemos tempo. Só temos 2 anos de governo pela frente. Naquela época era 5 anos. Né? Eu disse: está bem, presidente, vamos tentar. E foi aí que começou a saga da Sudene. Era a razão entrando no Nordeste, que era o lugar do patrimonialismo, o lugar do jeitinho brasileiro por excelência, embora todo o Brasil seja também uma classe latifundiária
no sertão ferocíssima, uma classe burguesa na zona da mata, dona dos engenhos e usinas de açúcar, já entrando em desespero, mas que no primeiro momento apoiou a Sudene. Cidades mortas na zona da mata, o monopólio do açúcar é uma coisa que não enriquece a divisão social do trabalho, portanto, as cidades são muito pobres. E um sertão velho de guerra, dominado pelo latifúndio, onde o último lampejo de modernidade havia sido, contraditoriamente, o cangaço, antes de chegar o cavaleiro andante. A nova política para o Nordeste se resumia em alguns pontos muito importantes. A primeira delas era abandonar a velha estratégia de combate às secas, isto é, de tentar reverter um fenômeno natural através de obras, o que se chamou durante muito tempo de política hidráulica. Não era abandonar o chamado combate às secas, mas era não fazer disso o centro estratégico da remontagem da economia do Nordeste. Esse é um primeiro ponto importante, até porque, do ponto de vista político, ele batia de frente contra o poder oligárquico organizado no Nordeste. O segundo ponto era simples, era fazer no Nordeste o que se fazia no Brasil, industrializar. A industrialização era o meio de dar emprego, era o meio de produzir novos bens, era o meio de ampliar o mercado interno, era o meio de fazer a renda crescer. Isso estava dando certo no Brasil, não tinha por que não dá no Nordeste. Terceiro ponto, tem algo que ver com o primeiro, era desmontar a estrutura fundiária da região. O Celso atribuía, no seu trabalho, que ficou clássico, os problemas da seca, não a seca como fenômeno natural, mas os problemas econômicos e sociais decorrentes dela, atribuía à estrutura da propriedade e não ao fenômeno natural. Quer dizer, famoso o seu diagnóstico de que faz a economia frágil do interior do Nordeste é o latifúndio, porque o latifúndio obriga as populações a produzirem produtos para os quais a ecologia da região não está preparada. Você fazer uma cultura permanente numa região seca é arriscar-se tudo. E como o risco não era o proprietário que corria, mas era o camponês, o poceiro, o trabalhador de meiação, ou de condição, como se diz, essa economia persistia de tombo em tombo, perpetuando-se. E os pobres sofriam os efeitos da seca na forma da distribuição da terra. Então, esses eram os pontos estratégicos. Havia no Brasil erros fundamentais de planejamento, de política. Não se atendia ao semiárido, não se atendia ao problema da água, não se atendia ao problema da produção de alimentos. A cada item desse passou a ser um plano. E eu tinha feito tudo isso com muita atenção e muito cuidado, e se publicou um trabalho que até hoje circula. Acho que a renúncia do Jânio Quadros também foi uma surpresa para o Celso Furtado. Em primeiro lugar, porque Jânio parecia sólido como uma pedra. E o Celso certamente não estava entre os que previam qualquer dificuldade no governo Jânio. Ao contrário, eu suspeito até que havia certo fascínio mútuo entre duas personalidades bastante marcantes. E talvez tenha havido até um namoro político difícil de traduzir. Então, ele não esperava pela renúncia
do Jânio. Jango vence o plebiscito, acho que em grande medida devido ao prestígio do presidencialismo no Brasil. Quer dizer, a cultura política brasileira é presidencialista. O povão vota em presidente. Portanto, acho que Jango volta pela predominância da base presidencialista nas práticas políticas brasileiras. Com ele volta, em grande medida, como presidente, um esquema muito parecido com o juscelinismo, com uma diferença importante, que vai detonar a crise, duas diferenças importantes. A primeira é o peso sindical. O peso sindical no governo Jango é diferente do governo Juscelino. E a segunda é o enfrentamento com os norte-americanos. Esses são os dois pesos distintos que dão a característica do governo Jango em relação a Juscelino. Dei conta desde cedo que havia países subdesenvolvidos que assim foram, passaram etapa e cresceram muito sem nunca sair do subdesenvolvimento. E as cidades concretas eu fui colecionando, percebendo. E agora, depois comecei a pensar, não será que nós estamos presos por uma armadilha teórica, que é imaginar um processo à la Rostov, de desenvolvimento como uma coisa linear, e vem uma etapa, sucede a outra, se as circunstâncias são favoráveis. O presente sempre promete um futuro melhor. Eu digo, a dura verdade é o que é o contrário. Os países que se integram no mercado internacional, através da divisão internacional do trabalho que nós conhecemos, e que, portanto, vão ficar subordinados ao comando de outras forças econômicas, esses não saem mais do subdesenvolvimento. Estão condenados ao subdesenvolvimento. O modelo subdesenvolvido brasileiro, ele tem uma estrutura ocupacional com oferta ilimitada de mão de obra, que vai se alterando, brasileiro e latino-americano, que vai se alterando de forma muito lenta, absorvendo um progresso técnico importado dos países centrais, que é capital intensivo, portanto, é inadequada a absorção dos trabalhadores da oferta abundante de mão de obra da economia de subsistência. Isso leva à concentração de renda, preservação do subemprego e injustiça social. Esses elementos todos estão naqueles ensaios que foram reunidos em 61. Tinha vindo para fazer a Sudene e que estava na Sudene desde 59, organizando politicamente uma das ações políticas mais brilhantes, que é organizar uma frente de governadores para defender o Nordeste. Aí o Jango chama ele. Não sei se o Jango ou acho que foi o próprio Santiago. Chama ele e ele vem para ser ministro do planejamento. Aí ele faz o plano trienal. Ora, ele tinha escrito em 61, aparece o livro dele, que é um diagnóstico, voltando, ele não deixa de fazer o diagnóstico, sobre desenvolvimento e subdesenvolvimento,
A pré-revolução brasileira com a coisa do Nordeste. Ele sabia que a situação continuava muito ruim socialmente, que o subdesenvolvimento se reproduzia. Ele não estava abrindo mão das velhas ideias. Pelo contrário, ele continuava com um diagnóstico estrutural pessimista sobre a reprodução interna do subdesenvolvimento, dado o tipo de modelo que a gente tinha construído. Já estava ali a crítica implícita dos 10 anos desenvolvimentistas. Ele disse, ó, muito lindo, houve desenvolvimento agora. E o subdesenvolvimento se reproduz. Porque aí bota, porque as culpas são consumistas, porque a oligarquia continua a mandar, porque essa questão do estrangulamento externo continua, estava tudo lá. Isto é um livro best-seller de 61. Mas em 63 ele topa fazer o plano trienal. 62 começa a trabalhar. O que é fantástico, quer dizer, o fato de que ele tenha um pensamento crítico e negativo sobre a evolução histórico-estrutural do país, que tá, continua crescendo, se desenvolvendo, mas reproduzindo ao lado o subdesenvolvimento, reproduzindo de maneira que a brecha aumenta entre os excluídos e os incluídos. No entanto, ele propõe um plano trienal de desenvolvimento, de estabilização, onde ele combina uma técnica de estabilização razoavelmente monetarista, porque não tem outra, ele não tinha outra, que o fundo aprovou, e uma parte desenvolvimentista e uma parte reformista. É um plano em três patas, o plano trienal. Ora, muito bem, não houve problema do Fundo Monetário não aprovar a parte de estabilização, que ele, aliás, fez com o acordo todo mundo, consultou todo mundo, como sempre. Furtado tinha uma paciência de cão, falou com os da Sumoc, falou com os do Bendeir, ele não queria fazer um plano que não tivesse o consenso dos especialistas. E daí? Mas o problema é que os americanos estavam preocupados era com a lei do capital estrangeiro. Está claro? A lei do capital estrangeiro, com o fato de que o Brizola tinha estatizado lá a coisa. Então, mandaram o Santiago Dantas às favas. E olha que o Santiago era um homem respeitado. Então, estou dizendo, o Furtado tinha o apoio do Santiago, tinha conseguido que as equipes da Sumoc, que era o Banco Central, de então, do BNDES, todo mundo colaborasse, e o plano era uma obra-prima de imaginação. Ué. E a gente sempre faz isso, por exemplo, está numa crise, tem inflação, tem estrangulamento externo, quer retomar, você tem que propor as três coisas. E depois não bate, está claro ou não? Situação razoavelmente conhecida de todos nós, porque é sempre assim. Então, o que eu estou dizendo é que ele teve a coragem de fazer isso. Coisa que, aliás, é típica dele. Teve a coragem. Obviamente, o plano não foi a lugar nenhum, ele só ficou um ano. Voltou para a Sudene, ainda voltou para a Sudene. Continuou tentando apoiar tudo lá. Inclusive, a pressão sobre o Miguel Arraes aumentando, ele firme. E aí terminou o exílio, em 64. Aliás, algum me liga alguma vez disse, Celso Furtado é a única pessoa que foi para o exílio por patriotismo. O que não deixa de não ser uma honra, mas em todo caso é uma ironia. Ou não? Patriotismo mesmo, quer dizer, não estava agitando nada. Celso não estava lá no agito. Não, Celso não estava. Celso era um técnico, um político, no grande estilo. Quer dizer, como político, ele fazia as alianças necessárias. Não vai achar que Celso era como político um radical como ele era como intelectual. Como intelectual é que ele era radical. Ali ele radicalizava e a raiz dos problemas. E não mentia. Agora, como político, como homem público, imagina. Ele se senta lá e quer fazer o que... Quer deduzir do teu diagnóstico radical o que deve fazer. Não vai a lugar nenhum. Está claro. E ele sabia disso. Eu, por exemplo, como não tenho muito mau gênio, jamais poderia ser executiva como Furtado, porque eu tenho muito mau gênio.
Então eu tenho uma grande dificuldade. Não que eu não entenda. Entendo perfeitamente e concordo com a necessidade política de fazer isso. Mas eu não sou Furtado. Furtado não é só quem entende, ele é capaz de operar uma aliança. E isto é uma coisa que eu acho que não é qualquer um, sem ceder no essencial e sem vender a alma ao diabo. Isto, para mim, é o grande mérito do mestre. O mestre Furtado é o único grande intelectual crítico que eu conheço que foi ao governo, não vendeu a alma ao diabo e fez as negociações possíveis, dada a correlação de forças possível, sem ceder em coisa nenhuma substantiva. E isto, como não conheço nenhum, começa que só conheço outro intelectual importante que foi o governo e, como todo mundo sabe, fez todas as concessões e mais algumas. Os demais não são intelectuais. Intelectual, em geral, não vai ao governo. Ele vai ao governo, são os políticos. Ele era um intelectual, sei o que eu estou dizendo. Era e foi ministro duas vezes. Na verdade, com o golpe de 64, foi interrompido este movimento de transformação do país numa outra direção de um capitalismo civilizado. Nós fomos na direção do capitalismo selvagem. É por isso que a crítica até de Furtado vai subindo de tom depois de 64. Como? É correto que suba. Ah, como é correto que suba? Então, o golpe de 64 teve consequências que hoje ainda nós não somos capazes de avaliar. Porque ele significou cortar uma alternativa histórica de um país decente e introduzir uma outra alternativa terrível, que é essa que nós estamos vendo aí. Alternativa, evidentemente, que, na verdade, nas últimas duas décadas e meia, não é, dá neste panorama horrível, porque esta que é verdade, falemos português, nesse panorama horrível do Brasil de hoje. Essa concentração maior de renda, tudo isso, foi posterior a 64. Agravou. Tudo isso se agravou com o fato de que os problemas de fundo do Brasil não foram retomados. E nem pelos críticos, nem pelos outros. Porque a direita, muito habilmente, criou uma escola de pensamento de direita no Brasil. E passou a comandar todos os cargos. Se você quiser reunir quatro economistas de influência no Brasil, verá que eles todos são ligados à direita. A América Latina, na verdade, é condicionada a sua formação histórica pela distribuição de poder. E esse poder nunca foi desconcentrado. Foi sempre parte disso. O poder esteve sempre na mão de minorias. Portanto, era quase uma espécie de domínio da oligarquia, de uma oligarquia. O que acontece, então? É que essas elites querem, primeiramente, estar em dia com os padrões de consumo dos países mais ricos. Ora, aí nós vimos o fundo da coisa. Se os países mais ricos têm uma renda per capita que é 4, 5, 10 vezes mais que a do Brasil. Portanto, se você quiser reproduzir no Brasil os padrões de consumo que eles têm nos países ricos, você tem que concentrar tremendamente aí. Né? O problema do Brasil é estrutural. São as reformas estruturais profundas que são necessárias. Isso no passado levava o pânico. Isso aí é o bababá marxista. E, na verdade, hoje todo mundo sabe que é pura verdade. Se você mantém a estrutura de poder, essa estrutura de poder exige uma distribuição de renda que concentra o poder e concentra a renda. E aí estamos.
E alô, e agora, para onde vamos? Mas a verdade verdadeira é que você vê que o sistema capitalista vai evoluindo, sempre concentrando a ela, concentrando o poder de decisão. Você veja o que é hoje em dia, o que são as grandes empresas hoje em dia. Isso é a cara mais flagrante da desigualdade social. É o crescimento brutal das grandes empresas em prejuízo da criação de emprego. O fundo do problema hoje em dia é claro. O Brasil é um país que depende profundamente do Estado Nacional. E ele só existe pelo Estado Nacional. Foi da vez que a criação do Brasil foi uma criação portuguesa do Estado Nacional. Ao passo que hoje em dia há uma espécie de ojeriza, de desprezo por essa ideia. Ninguém pensa mais que o Estado tem uma responsabilidade muito grande. O Estado do Brasil não cresce por... Cresce relativamente pelo fato de que inépcia de outros setores. Não há... Nem o Estado brasileiro é grande demais para os problemas do país como o Brasil. Mestre Furtado permaneceu no exílio, onde teve uma, quase por 17 anos, se bem me lembro, onde teve uma vida acadêmica muito profícua. Deu aula em tudo quanto é a universidade, em particular na de Paris, onde ele ficou muitos anos lecionando. Continuou escrevendo a vastíssima obra dele. O problema todo está que voltou. E, paradoxalmente, ele voltou para ajudar, dado o seu prestígio nos círculos intelectuais europeus, voltou para ajudar na Comissão Econômica Europeia, que era uma coisa que estava surgindo ali com firmeza em 80 e na qual ele fazia muita fé. Então ele foi indicado, o Senado aprovou e se mudou para Bruxelas. Levou os livros, levou tudo. E aí começou a coisa da inflação outra vez a descabelar e o cruzado, precisava fazer o cruzado. Ele não foi convidado para ministro da Economia. Embora eu tenha a impressão que o velho Ulisses o tinha como reserva. E, na verdade, chegou a sugerir ao presidente Sarney que, depois da crise cambial do cruzado, chamasse Furtado. No que não foi seguido, entrou o Bressa. E ele apoiou o Bressa, ele sempre foi leal. De maneira que ele veio para o Ministério da Cultura. Coisa que, como ele tinha desenvolvido nos seus últimos anos de reflexão, ele percebeu e foi tendo exemplos e andou por esse mundo, os áreas do mundo, etc. Tinha escrito o mito do desenvolvimento econômico. Ele foi se dando conta que o fenômeno nosso, mais grave que a dependência tecnológica, financeira, era cultural. Quer dizer, o que fazia com que o país tivesse dificuldade de ter autonomia é que as suas elites eram culturalmente, como eu diria, grosseiramente, vendidas, quer dizer, e ele dizia, alienadas. Você vê uma dependência cultural muito forte e quem conseguia resistir, na verdade, era o povo, com a sua cultura popular, mas não havia comunicação, a não ser nos espetáculos populares conhecidos. Quer dizer, a dependência cultural e intelectual das elites brasileiras, o que é pura verdade, e a sua formação crescentemente nas universidades do Império, tinha tornado as cabeças deles absolutamente alienadas. Então, independentemente que o sujeito fosse um vendido, independentemente que o sujeito não fosse patriota ou se achasse patriota, o seu
marco intelectual estava todo desenhado na base da escola neoliberal. E também na base da ideia de que a cultura era uma produção feita de uma certa maneira por um mecanismo. Então essa ideia fez com que ele fosse convidado para vir para o Ministério da Cultura. E ele abandonou um posto na Europa, imagina. Então, chegamos a um ponto muito importante. Celso Furtado é atual. É atual. Não porque ele esteja escrevendo sobre a atualidade, porque o conjunto do pensamento dele coloca vigorosamente a necessidade de um projeto nacional. Ainda que se possa discutir que cara vai ter esse projeto, etc. Mas nós temos que ter um projeto de desenvolvimento nacional. Nosso crescimento hoje é bloqueado por duas coisas. Por uma descomunal dívida externa, que tem que ser renegociada, e por uma dívida interna insuportável, que também imobiliza o Estado e transforma o Estado, em boa medida, num guichê pagador de juros. Esse é o diagnóstico, que, aliás, com o qual todos os economistas críticos concordam. Esse é o diagnóstico. Segundo lugar, nós temos que enfrentar, antes de tudo, num projeto de desenvolvimento, os desequilíbrios e as desigualdades sociais do país. Não é possível. Mas quando Furtado escreve lá atrás, os primeiros trabalhos sobre enfocando esse problema, inclusive a distribuição de renda, de lá para cá, as coisas pioraram muito. Pioraram muito. Hoje, 2/3 dos trabalhadores brasileiros ganham um salário ridículo. O desemprego é enorme. Não há geração de empregos para os jovens. O sistema de saúde funciona mal. O sistema de educação funciona mal. Isto custa caro. Mas a subida da carga tributária nos últimos anos foi para pagar. Pagar o quê? Pagar juros. E não para melhorar a educação, não para melhorar a saúde. Sabe que o presente está muito distante do nosso sonho da década de 50, dos nossos sonhos da década de 60. Está muito distante. Foi encrencando. Nosso futuro foi encrencando. Nós ficamos meio torcidos. Mas isso não o leva a abrir mão. Entendeu? Então ele ficou tão contente quanto eu. Eu sou militante do PT. Ele não é, mas ele ficou tão contente quanto eu do Lula ter ganho. Porque para ele isto é um avanço na transição democrática. Ele acredita que a democratização só prosseguirá quando, a par e passo, tanto do ponto de vista da cultura quanto do ponto de vista das elites políticas que vão ao poder, a força do povo brasileiro vá. Portanto, não pode ser sem a participação do povo brasileiro, inclusive no comando das coisas, da participação, da disputa de poder, não haverá avanço. Para ele não era, quer dizer, nem a luta contra os militares era apenas uma luta pela derrubada da ditadura, nem a Constituinte era apenas uma consagração jurídica dos direitos e liberdades, que era preciso continuar. Então, quando efetivamente Lula foi eleito, ele me disse, os dois chorando no telefone, para nós, a gente chamar para resolver, mas está apoquentando, as coisas não andam. Não andam. Você acha que ele vai dizer que andam, está uma maravilha? Não, ele percebe a contradição, que essa é para mesmo. Na fazenda, o pensamento liberal predomina, nas relações exteriores, no desenvolvimento, predomina a grande tradição nacional, desenvolvimentista, da soberania, que é uma tradição antiga, que é o contrário do que diz o Fernando Henrique. Ele não matou a era Vargas, ele matou a era Vargas naquilo que tinha de ruim, mas não naquilo que tinha de bom. Quer dizer, se você abre mão da ideia de soberania nacional, da ideia de autodeterminação, da ideia de desenvolvimento, então do que é que estamos falando? Mas basta? Não! Precisa
universalizar os direitos, precisa republicanizar o Estado, precisa democratizar a sociedade. E isto é de baixo para cima, ele não tem ilusões. Não é ser essa elite bacaninha, parasita, que sempre foi parasita, que vai dar os direitos para o povo. Ele nunca achou isso, continua não achando. E claro que, tendo vivido o suficiente para ver que pela enésima vez o povo reivindica, tá claro? Ah, já reivindicou em 20, já reivindicou em 30. Sim, vai reivindicando, cada década reivindica. Mas desta vez pegou uma fatiazinha do poder. Ah, mas é pouco. Ainda não somos hegemônicos. Bom, mas no dia que formos hegemônicos, é uma revolução, quer dizer, ganhamos. Ué, e obviamente que não somos hegemônicos. Não éramos no Chile, não havia fascismo ali, tampouco somos aqui. Não tem mais de que 30% que queiram reformas. Desse, o resto não quer nada, o resto é que é uma vida melhor, quer que não tenha inflação, quer que o salário melhore. Não vai me dizer que o conjunto da população brasileira tem o projeto Furtado na cabeça, ou as ideias da Maria do Conceição Tavares, ou as ideias... Não tem. E ele sabe disso. Mas ele não acha que essa luta esteja perdida, a da democratização. O que ele acha é que, do ponto de vista estrutural, né, continua uma massa enorme de excluídos, continua todos os problemas que ele... continuou o subdesenvolvimento, coisa que ele não disse que ia desaparecer assim. Pois isso é um dado estrutural desta formação nossa. Essa é a contribuição dele. A nossa formação é uma formação que gerou, foi gerada no centro-periferia e no subdesenvolvimento. E continua. Continua. Não estamos endividados externamente? Não. Não dependemos de exportação de matérias-primas? Dependemos. O progresso tem que a gente consegue gerar? Já tem. Já tem várias coisas que a gente fez. Tem avião, tem plataforma de petróleo, ele sabe disso. Houve avanço, tem São José dos Campos, mas tudo começou em 50. Tudo que está aí, ó, Petrobras, 50. São José dos Campos, 50. CNPq, 50. Tudo começou com Vargas. E aquilo que começou com Vargas e não morreu, está aí. Aquilo que começou outro dia, de vez em quando morre. Porque você faz e vem um e apaga. Está claro? Agora, a luta popular, que no nosso caso eu poderia dizer... A luta popular urbana e a luta popular rural, que praticamente começa para valer, sem ser o localismo, na década dos 20 para cá, continua. O problema é que a esquerda não é hegemônica. Nem no momento tem sequer pensamento hegemônico. Isso ele também sabe. Então ele não está cobrando nada da esquerda, coitado do Furtado. Agora cobrar da esquerda já sabe que isso é, de vez em quando disparata o mesmo. Tem ataques de voluntarismo, depois desanima. É cooptado. Ele nem desanima, né? É cooptado, nem tem ataques de voluntarismo. Isso é que eu estou te falando. É um homem de uma enorme capacidade de levantar os olhos para o horizonte e lutar. Embora veja o horizonte se afastar. Você olha e parece uma miragem do deserto. Está se afastando. Mas ele sabe que não é uma miragem do deserto, que há um caminho. Não sei se ele é, como eu, partidário da ideia do velho poeta espanhol. Caminhante não há caminho, o caminho se faz andando. É claro que, como ele é mais racional, mais positivista, ele está sempre apontando os caminhos. Eu, a esta altura, te confesso que já quase que tenho voltado a apoiar para aquela brincadeira do derrota em derrota até a vitória final. Não é o caso do Furtado. Furtado, sempre que pode, aponta caminhos. E sempre que pode, volta a discutir quais são as condições estruturais de mudança. Ele não aceita o status quo. Nunca aceitou o status quo. Eu também não, mas eu canso mais do que o velho. Por isso que eu faço tanta questão que Deus o proteja e que ele esteja lá. O velho é uma espécie de matriz de referência que não desistiu nunca e que repete tantas vezes quando for necessário quais são as condições estruturais da mudança. E que mesmo que elas estejam difíceis e a conjuntura seja desfavorável, não podemos abrir mão delas, senão o caminho não muda. E isto é uma marca de pensador, de intelectual e de militante. Isso é que eu estou te dizendo. O que é muito raro num país como o nosso. Mas é verdade. Eu acho ele uma figura exemplar neste sentido. Está claro? Evidente que também podemos pegar o Chico Oliveira ou outros, mas o Chico se irrita mais, se desespera mais. Entendeu? A vantagem do Furtado é que ele aguenta o tranco com uma mistura de olho no horizonte, de distanciamento crítico. E ao mesmo tempo com o engajamento. O distanciamento crítico, para mim, para o Chico Oliveira, para os mais temperamentais, é mais difícil. E ele faz parte da estrutura dele. Talvez seja a estrutura nordestina, de ter sido criado numa situação diferente. Ele tem uma estrutura intelectual e moral muito sólida, que o aguenta.
Você é um país com tanta riqueza, tanta terra, tudo isso. Tem esse mundo de gente abandonada, pedindo esmola na rua. Que paz. Vou explicar isso. Isso não é economia. Isso aí tem que ver com a história. Não me interessa. Quer dizer, o debate não alcança os pontos essenciais. Aí, porque a sociedade não está preparada para levar adiante esse debate. Ou então, se você fazer o seguinte, você cai no exercício matemático, faz uns exercícios bonitos, como você tem tantas revistas hoje em dia, belos exercícios, papapá, sobre esses problemas todos. Aí você estabelece quais são os pontos de equilíbrio teóricos, né? E que são uma coisa bonita para algum especialista ver. Aí não tem alcance prático nenhum. Aí, e agora? Aonde vamos com tudo isso? Isso é o problema que eu me coloquei um pouco nos últimos anos. Precisa pensar muita coisa. Aí eu escrevi esses livrinhos últimos, que são mais de divulgação, de abertura, para ver se dá bem esse debate. E estou satisfeito, eu vejo que tem muita gente querendo debater. Querendo hoje em dia entender. Pelos trabalhos que eu recebo aqui, me manda, vejo que muita gente querendo entender por que a especificidade do Brasil. Por que o Brasil é diferente?